Eu não sei se a poesia pode salvar o mundo, mas ela pode trazer pelo menos um bem-estar crítico em relação ao mundo. É, a minha poesia, ela, eu diria que não é uma poesia muito canônica, é uma poesia que nasce, aliás, até muitas vezes sob a forma de uma crônica dessa observação em relação ao mundo, e eu tento, através desse texto, às vezes um pouco narrativo, buscar uma sonoridade que tente se adequar a um respiro poético que eu busco no texto. O primeiro livro, Agora Vai Ser Assim, ele nasce, eu acho, ele é decorrente realmente do meu projeto de pesquisa. A ideia era trazer para dentro de um texto mais ficcional a questão do refúgio, dos refugiados e de que maneira a arte ela pode constituir um espaço ou não de refúgio. Esse, ele nasce, eu diria, de um momento bastante peculiar, não só vinculado à história do Brasil, à história mundial, mas que se situa, vamos dizer assim, para o contexto brasileiro, antes, durante o período pré-eleitoral e os primeiros meses do governo atual. Foram momentos bastante intensos, eu diria, para a nossa civilização, e que teve um impacto, eu diria, pessoal, e um impacto também no que eu diria na questão do próprio discurso. Então, são textos que vêm questionar esse impacto no que eu chamaria dos meus diversos corpos, né? O corpo do professor, o corpo do pesquisador, o corpo do cidadão, e o corpo é muito preocupado com o futuro do país e, de certa maneira, do mundo. Esse formato é proposto pela editora, na verdade, é o que ela chama de que chama linha. O formato é o contrário, na verdade. O que conta mais, finalmente, não é o nome do autor, é sobretudo o texto. O livro ele se divide em três partes. Uma primeira parte que se intitula Do Tempo Teu Corpo, em que justamente é uma reflexão sobre o impacto nesse meu corpo, nesses meus diversos corpos, que me definem enquanto sujeito ao mundo. A segunda parte, Requiem para Folhas, é o impacto no que eu chamaria na questão mesmo do discurso, de que maneira esse período bastante turbulento atinge diretamente a palavra em si. E uma terceira parte, seria o desse reencontro, uma tentativa de explicação desse sujeito político, não partidário, que eu não falo que é uma questão política partidária, mas esse sujeito político que tenta refletir sobre o bem-estar no mundo. Risco um corpo, risco teu corpo na espessura das mãos que minhas retinas arranham. Teus pés risco, devoro-os no traçado do vôo, risco tuas coxas, por entre elas arrisco meus dedos na desrota de meus lábios. Nos descaminhos de teus pelos, aro todas as manhãs as entranhas de teu corpo quando erro o meu. Se pelo menos meus dedos sufocassem o risco que repito sob os poros de tua pele. Ainda me lembro bem do ruído do teu corpo nu. Me lembro bem do ruído quando juntos sucumbimos ao devorá-lo, o vento. Não fui responsável pelas ondas ao recolher o sal de tuas coxas. Penteava a chuva de cílios ao me render às dobras de tuas íris e dela renascer pedra alada. Foi tudo o que restou do sonho, porque era eu, porque eras tu. Thank you.
sucesso do menino. É bom, né? O menino é bom, né? Não, menino. Todos eles são meninos, né? Tudo. As, a gente fala, meus filhos, as crianças. As crianças. Esse outro texto que eu vou ler, ele se situa então nessa última parte, em que eu falo que há esse questionamento mais político, essa indagação desse estar no mundo face a esse momento bastante turbulento da nossa existência. Texto que dá o título então ao livro, que começa na capa então intitulada Medo, e que diz o seguinte: que tenhamos medo é o que querem. O medo soco, levemente granulado. O medo que paralisa em pleno almoço dominical. O insidioso angioma adentrando as coxas, a mancha escura do medo que se faz náusea. Que tenhamos medo ao que querem. Que tudo esqueçamos quando sem fôlego engasgarmos, quando sufocados respirarmos o medo simplesmente. Eu tenho medo do escuro. Os mendigos do meu bairro têm medo da fome. Minha mãe tem medo de perder seus filhos. Minha mãe, cujas mãos já não tranquilizam o medo inscrito sob os pelos do seu cão. O cachorro de minha mãe tem medo de outros cachorros. Ele tem medo de fogos de artifício, do barulho dos carros à noite. Os sacos de lixo que se espalham pelas calçadas o amedrontam desde o seu abandono num saco de lixo. Eu tenho medo do ódio, do gesto em risco de ódio, do gesto gratuito que dia após dia, arbitrário, num ângulo de 90 graus, me afronta, me confronta o ódio em minha fronte. Temo o ódio palavra que me reduz, conduz, classifica o medo. Tenho medo do gesto ódio que recorta o mundo em categorias que me desapropriam do que eu sou para me impor o que não quero ser. Somos legião a ter medo. Escritores vagabundos, negros sujos, mulheres vadias, bichas doentes, tementes de um Deus eclipsado. Tememos o ódio esfregado na cara de Chico Mendes, que tenhamos medo ao que querem. O medo que assassinou Marielle, que torturou Herzog. O medo que enforcou o Frei Tito, que apagou o livre traço de Volinsky na bala, no pau de arara, no caldeirão do dragão, no balé de Pedregulho, na cauda da verdade que nenhuma verdade há de calar. Mas se pelo medo modem matar uma, duas, três rosas, jamais hão de deter a chegada da primavera, de sua verdade de primavera, que já não tememos.